tenho uma criança que tem 5 anos desde a nascença. Ainda até agora está a comer medicamento, toma medicamento. E para criar aquelas crianças é um problema sério. Aquelas crianças duas que aquela menina deixou também está comigo. Aquela criança também me faz que eu não consiga para pensar, porque não trabalho, não tenho nada. Mesmo aqui no Chicago, é aqui que estou a ver que a nossa saúde já está a melhorar. Porque a mamãe Judite consegue arranjar qualquer coisa a nos dar. E aqui já estou a ver que nós somos muitos. Está a ver? Não sou sozinho com meu marido. Agora é aqui que estou a ver que mais ou menos a minha mãe, que é a mamãe Judita, eu já estou a ver que é meu Deus de verdade. É meu Deus de verdade, porque estou a ver que já estou a melhorar. Estou a melhorar. A nossa fonte conta com amargura como o casal perdeu 3 filhos por conta do HIV. Agora que estou a falar aqui, eu não estou bem por causa dessa doença, porque eu não sou sozinho. Somos muito em casa, mesmo meu marido, ele já é velho, mas meu marido, mesmo para trabalhar, já não consegue de trabalhar por causa dessa doença. Eu sofri muito, entrou-me essa doença por causa dos meus filhos, perdeu 3 filhos por causa dessa doença. Agora, eu também já fui descobrido no 2013 que eu também estou contaminado com meu marido. Então, nós consumimos o medicamento até agora. Agora, coisas que nos fazem, que nos faz viver bem, já não consegue trabalhar. Mesmo meu marido, como é velho, também já não consegue trabalhar. Agora, não há maneira que podemos fazer. Agora que foi perdido esse único criança, que é meu filho, é aqui que eu já descobri. Alguém me trouxe aqui, nesse Chicago, aqui onde que está o nosso defensor, nós podemos dizer isso aí. Porque mamãe Judite é que nos faz para nós ser pessoas. O outro dilema é o abandono familiar. Famílias me rejeitam-nos. Me rejeitam muito, porque se nós, se eles querer para viver conosco, não conseguir nada, diz que nós é que não quero. Enquanto não, é essa doença que nós temos. Para o caso de pessoas vivendo com deficiência, sobretudo auditiva, a falta de acesso à informação tem sido a principal causa de infecções, sobretudo de mãe para o filho, durante o parto. Fiquei muito triste com a situação do meu bebê, mas não o abandonei. Levei o meu bebê e cuidei com amor e carinho. Troquei-o as fraldas sempre. Logo que meu marido voltou, perguntei a ele o porquê de não ter me informado sobre a sua situação em relação ao HIV. O bebê já estava infectado por culpa dele. Foi aí que assumiu que era HIV positivo. Mas já era tarde. Ele devia ter me informado com antecedência. Podia eu, como mãe, ser HIV positiva. Mas evitaríamos que o bebê também tivesse HIV. E eu informei a ele que devíamos ir ao posto de saúde, mas ele não aceitou e eu tenho ido com meu bebê. A médica Mônica Nanza esclarece como uma mãe seropositiva pode dar à luz a uma criança seronegativa. A mulher que nasceu um filho HIV negativo significa que essa mulher cumpriu com as orientações durante a gestação,
Vamos supor que ela foi muito cedo ou vinha fazendo tarde. Se ela vinha fazendo tarde, significa que ela foi ou aderente durante a sua consulta ou durante a sua gestação. É por isso que ela teve o filho seronegativo. Porque quando a criança nasce, logo na maternidade, é administrado um xarope que é nivirapina para prevenir contra essa infecção. E quanto a essa mulher que nasceu um filho HIV positivo, significa que ela não cumpriu com as orientações, não era aderente, não tomava o tratamento antirretroviral durante a hora que ela escolheu, talvez durante as consultas. De acordo com a ONU-SIDA, apenas 59% das pessoas que vivem com HIV-SIDA conhecem seu estado seriológico e somente 54% das pessoas diagnosticadas recebem o tratamento antirretroviral em Moçambique.